Miau! Possivelmente, você se lembra de Tom e Jerry. Então hoje, vamos mergulhar e entrar nesse maravilhoso mundo do Tom e Jerry e abordar algumas histórias bem estranhas referente à animação e por que ela se tornou um sucesso tão grande, a ponto de ser considerado um dos desenhos mais famosos do mundo. Então pegue uma pipoca, ou um lanche e bora lá. Tom e Jerry foi uma famosa série de desenhos animados criada por William Hanna e Joseph Barbara. Ambos pertenciam a uma equipe de animação da Metro-Goldwyn-Mayer, a famosa MGM, que é conhecida principalmente pela sua intro, com um leão aparecendo na cena. Fato esse que foi criado várias teorias referente a esse leão. Inclusive, em algum iceberg que eu já nem lembro mais, mas eu trouxe aqui no canal, eu falei sobre esse leão, que surgiu uma imagem na internet dizendo que essa mesma imagem que vocês estão vendo aí pertencia à cena real gravada. Porém, tudo se passava apenas de uma lenda e depois descobriram a verdadeira imagem que foi editada. Então, para sua curiosidade, os leões que apareciam eram gravados em cenário aberto e sem nenhum tipo de maltrato ou aprisionamento, digamos. Mas dando seguimento ao desenho, os dois personagens principais, o gato Tom e o rato Jerry, foram introduzidos pela primeira vez em um curta-metragem animado intitulado de Puss Get the Boot, que foi lançado em 10 de fevereiro de 1940. E como vocês podem ver, o estilo de animação era totalmente diferente do que a gente está acostumado. Os personagens eram feios e bem simples, mas levando em consideração que essa mesma animação foi feita em 1940, tudo seguia perfeito. Afinal, a indústria de desenhos nessa época tinha traços únicos e memoráveis. Coisas que hoje em dia é meio difícil você encontrar, e é claro que eu não tô criticando os desenhos atuais, mas pelo menos pra mim, eles não me prendem como os desenhos de antigamente. Só que, dando seguimento, né, Puss Get in the Boot foi originalmente criado como um filme único, era pro Tom e Jerry aparecer apenas uma vez e depois sumir por completo no limbo. Mas a reação do público foi tão positiva que os estúdios da MGM decidiram produzir mais curtas com Tom e Jerry. E ao longo dos anos, a série se tornou extremamente popular e querida por pessoas de todas as idades, e novos episódios continuaram sendo produzidos por várias décadas. O sucesso duradouro de Tom e Jerry fez deles um dos duos mais icônicos da história da animação. A magia do desenho está no seu humor único e nas cenas de perseguição. Os criadores, William Hanna e Joseph Barbara, souberam como cativar o público com seus momentos de palhaçadas e momentos icônicos que nunca envelheceram. E com o passar dos anos, Tom e Jerry passaram por algumas mudanças visuais, mas a sua essência permaneceu a mesma. A série continua a encantar novas gerações, mantendo-se relevante até os dias de hoje. Quer dizer, hoje em dia a série passou por tantas mudanças que a geração atual não consegue se prender muito nos desenhos. Pelo menos é assim que eu vejo, mas quem já se deparou com uma das animações clássicas na TV, com certeza assistiu mais que um capítulo. Tom e Jerry nos ensina ali sobre a importância da amizade e da colaboração, porque apesar de eles serem rivais, os mesmos também sabem trabalhar juntos quando a situação exige isso deles. A série de desenhos também nos mostra uma imensidade de curiosidades durante sua criação ou desenvolvimento. Dentre eles estão o nome original da série, que era para ser Jasper and Jinx, antes de ser alterado por Tom e Jerry. Mel Blanc, um famoso dublador, forneceu as vozes para a maioria dos personagens secundários da série. No entanto, Tom e Jerry eles não falavam durante os episódios, deixando o humor visual e a ação falarem por si, né? Os criadores da série, William Hanna e Joseph Barbara, fundaram seu próprio estúdio após a saída da MGM. Eles mais tarde criaram Hanna-Barbera Productions, responsável por muitos outros desenhos animados populares, como os Flintstones, os Jetsons e o Scooby-Doo. Tom e Jerry já ganharam 7 prêmios de Oscar de melhor curta-metragem de animação, tornando-se a série de animação mais premiada nessa categoria. A série original de Tom e Jerry durou até 1958, produzindo 114 curta-metragens. Depois disso, foram produzidos novos episódios por diferentes estúdios ao longo dos anos. A série foi pioneira em muitas técnicas de animação, incluindo o uso de pinturas em movimento e efeitos especiais inovadores para a época. Tom e Jerry também tiveram uma influência significativa na cultura pop e foram referenciados em diversos filmes, programas de TV e músicas ao longo dos anos. Em 2021 foi lançado um novo filme híbrido de animação e live action intitulado como Tom e Jerry o filme, que trouxe os personagens clássicos para uma nova geração de espectadores.
Em 1947, no mesmo ano em que a MGM produziu The Cat Concerto, que era um episódio memorável, onde o Tom tocava piano enquanto o Jerry ficava sabotando ali o seu concerto, a Warner Bros. Lançou Rasputin Rabbit, que era uma curta-metragem da série Merry Melodies. O desenho em si foi estrelado por Pernalonga. Tanto a Warner Bros. Como a MGM naquela época se acusaram de plágio durante a cerimônia de premiação do Oscar de melhor curta animado no ano seguinte, com a MGM tendo vencido a premiação. A empresa Technicolor foi acusada de enviar impressões do trabalho de um estúdio para o outro por engano ou malícia, mas seguiu por isso mesmo, e como os dois episódios foram lançados na mesma época, não dá para dizer quem era o certo nessa história, ou pelo menos quem teve a ideia primeiro. Apesar do Tom e Jerry passar uma lição de colaboração em alguns momentos, com o rato e o gato se ajudando, vários países, educadores e até governos já apontaram e criticaram o Tom e Jerry como uma má influência para as crianças devido à constante violência e rivalidade entre os protagonistas. Em maio de 2016, a autoridade egípcia culpou Tom e Jerry pela extrema violência no Médio Oriente. A afirmação foi feita pelo responsável máximo do serviço de informação do governo egípcio, que culpa a série pela violência que ocorre nessa região. Segundo um comunicado oficial, em suas próprias palavras, eles diziam: Tom e Jerry retratam a violência como algo divertido e fazem passar a mensagem de que é normal bater em alguém e até mesmo fazer essa pessoa explodir. E na mente do espectador, essa violência torna-se natural. As ocorrências foram tantas que, em 2013, a Cartoon Network do Brasil retirou 27 curtas clássicas de Patolino e Pernalonga em Milan do ar por serem politicamente incorretas. E claro, isso também retirou inúmeras animações do Tom e Jerry. O canal analisou o conteúdo e descreveu como violento e impunível, e por isso decidiram censurar os episódios de modo a enquadrar o público-alvo às novas séries do canal. A notícia foi oficialmente dada, e os fãs clássicos do canal reagiram com protestos pelas censuras, achando elas desnecessárias. Então é justamente por isso que hoje em dia grande parte dos clássicos sumiram da TV, tirando até mesmo os Cartoons, que era um quadro muito conhecido do canal, por passar animações clássicas por um período de tempo na transmissão. Tom e Jerry também já teve várias piadas relacionadas com o racismo. Pelo menos 24 episódios foram acusados de possuir cenas racistas, como por exemplo, quando ocorria uma explosão e algum líquido caía no rosto de um personagem e seu rosto ficava negro, o que foi interpretado por algumas pessoas como racismo. Em consequência disso, diversas cenas foram cortadas e editadas de alguns episódios. A série foi bastante criticada devido a essa situação. Num comunicado oficial de um dos realizadores, o próprio Joseph Barbera, ele disse que ele, juntamente com William Hanna, estavam a fazer piadas relacionadas com a época, afirmando que eles estavam apenas refletindo o que era comum na sociedade e os desenhos animados da época, e eram feitos para ser humorísticos. Barbera também alegou ter sido responsável pelas piadas de racismo. O episódio His Mouse Friday provocou uma polêmica pesada na televisão devido a uma cena que envolve um canibal, a dizer Barbecue Cat, como uma tradução gato de churrasco, e isso foi apontado como canibalismo racial e o diálogo foi censurado anos mais tarde pela Cartoon Network. Vários episódios do Tom e Jerry da fase da MGM também já foram acusados de ter mensagens subliminares relacionadas com satanismo e morte. A MGM até 1956 produziu alguns episódios como situações que foram despercebidas pelo público infantil por vários anos e que perturbaram o conteúdo cinematográfico, o que eu vou comentar mais a fundo logo adiante. Alguns episódios da fase da MGM Cartoon de Tom e Jerry têm piadas de mau gosto ligado à droga que chegam a ser inapropriadas para crianças, e várias delas passam pelas apologias aos cigarros, charutos e álcool. A MGM, nos anos 40 e 50, produziu vários episódios com essas piadas, e isso fez com que anos mais tarde a Cartoon Network entrasse em polêmica devido à exibição dessas mesmas animações. Em 2006, o organismo britânico da Ofcom recebeu queixas em que referiam que o Boomerang emitiu dois episódios clássicos de Tom e Jerry, onde os dois personagens apareciam fumando cigarro e charuto. O Texas Tom, de 1950, onde Tom fabrica um cigarro e usa Jerry para colar ele ali e fuma ele com a intenção de pressionar uma gata. Ou em Tennis Champs, de 1949, onde Butch aparece fumando um charuto enquanto joga tênis com o Tom. Inclusive, nesse mesmo ano, Tom e Jerry recebeu uma forte crítica do governo da Inglaterra ao episódio referente ao episódio The Million Dollar Catcher, por ter sido feita uma cena onde Tom fuma dentro de uma limusine. O governo inglês achou inaceitável a exibição daquela cena. Apesar de tudo, né, a Ofcom defende o conteúdo devido à época em questão. Porque sim, pessoal, vale lembrar que naquela época o uso de tabaco era considerado um charme, então muitas pessoas utilizavam sem ao menos saber os malefícios que aquilo causava.
Mas talvez o episódio mais famoso e conhecido na mídia pela sua controvérsia é o episódio Blue Cat Blues, sendo o episódio mais dramático e sinistro da época. Nele, Tom apaixona-se por uma gata mimada e acaba por ser rejeitado porque o outro gato, o Butch, tem mais dinheiro que Tom e também ele tenta conquistar ela. Quando Tom falha na sua conquista, ele acaba por beber leite e dar soluços, uma clara referência ao alcoolismo, e depois disso ele tenta se suicidar. No final desse episódio, Jerry também namorava e acaba por ser traído. No final, Tom e Jerry senta-se numa ferrovia e espera que um comboio passe por cima deles. O episódio provocou polêmica entre os fãs porque a cena final referenciou um suicídio entre ambos. E é uma cena bem triste do episódio Havilland Puss, onde Jerry acaba morrendo e vai pro céu. Nessa parte, há uma fila onde vários animais estão aguardando sua vez para entrar no céu. Mas há uma parte em específico que uns gatinhos saem do saco, e se você se ligou, a cena é pesada em si porque eles na verdade estão mortos, e a forma que isso aconteceu foi da forma mais triste possível, porque é algo que ocorre muito, de pessoas não querer o animal, ainda quando filhote, e colocar os mesmos em um saco e abandonar em um local isolado, para assim, enfim, né, acabar morrendo. É algo bem cruel, mas infelizmente ocorre. E quando criança, muita gente não entendeu essa cena, porém é exatamente isso que ela quis passar. Depois de um tempo, quando esse mesmo episódio passou na Cartoon, ele foi editado para não passar essa cena em específico. Eu espero que tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever e deixar um like caso tenha gostado. E até a próxima!